Fala galera, tudo bom? Eu sou o Hades e cá estou eu com mais um vídeo. E na grande maioria dos videojogos, nós temos chefes. Chefes é uma coisa que marca bastante o mundo dos videogames. Grande parte, não todos, mas grande parte dos games possui uma espécie de boss, uma espécie de chefe, que o seu objetivo principal é ser o diferencial entre os inimigos que você enfrentou. Geralmente ele vai ser mais difícil que os inimigos daquela fase, logo ele é um chefe, né? Ele tem um nome especial, geralmente ele é um personagem especial, porque ele tem que ser marcante de alguma forma, inclusive por ser mais difícil. Mas existem alguns games que eles não sabem dosar na mão, né? Eles não sabem dosar a dificuldade. Em vez de jogar um potinho ali com dois dedos de dificuldade, os caras jogam um pote inteiro. E o chefe fica difícil, o chefe fica apelão. E vamos falar desses queridinhos chefes aqui. Os chefes mais difíceis de todos os tempos dos videogames. Parte dessa lista foi com opiniões populares em volta aí da internet. E parte dessa lista também está baseado na minha experiência pessoal com alguns jogos. Entretanto, podem existir chefes que você já enfrentou e você sofreu bastante. E eu não mencionei aqui nesse vídeo. Então, deixe aqui nos comentários para eu poder saber qual chefe te deu dor de cabeça. E bem, vamos para o vídeo então. Antes de eu começar, eu peço para você deixar o seu like e se inscrever aqui no canal. E me seguir nas redes sociais, Facebook, principalmente Twitter e Instagram, ok? Então, rapidinho, pausa o vídeo, segue lá e vambora aí para os chefes, 10 chefes mais difíceis dos videojogos. Vou começar a abrir com um jogo nostálgico aqui, que é o Pokémon. E o chefe em geral é a dona de ginásio, que se chama Whitney. Que ela possui apenas pokémons normais. Eu gosto de chamar ela de a feminista do Pokémon Gold. Todo ginásio é apenas com treinadoras mulheres com pokémons de tipos normal. E a Whitney, inclusive, que é a líder do ginásio, ela só usa pokémons femininos. Olha que bizonho, né? Mas enfim, ela não é um ginásio muito avançado. É um dos primeiros ginásios ali. Só que ela é difícil. Ela é uma experiência bem complicada para a primeira vez ainda que você está jogando o Pokémon Gold. E o principal motivo dela ser difícil, simplesmente é o único Pokémon dela, que é aquela vaca maldita Mewtank. Quando ela pega aquilo ali, o bicho vai ficar feio. Os movimentos dela, em geral, quase sempre vai matar o seu Pokémon com apenas um hit. Ainda mais dependendo do level que você se encontra. Então ela é muito difícil, mas por causa desse Mewtank. Então esse Mewtank aí marcou bastante a minha infância, porque eu penei, eu tive que treinar meus pokémons bastante para conseguir passar por cima. Às vezes você tem que pegar, tentar capturar um pokémon lutador para conseguir ver se você consegue fazer alguma coisa. Bem complicada, e ela merece abrir aqui essa nossa lista. Um dos jogos que são bem difíceis é o Castlevania lá do Nintendinho. É um jogo muito bom também, excelente, que marcou grande parte do mundo dos jogos. Mas tem um chefe em específico que é meio chatinho de se enfrentar. E eu penei pra passar por ele a primeira vez que eu joguei esse Castlevania. Esse chefe é Death, ou a Morte. E o mais difícil dele é você chegar nele também. Porque tem uns cavaleirinhos lá que ficam te atacando e fica voando as cabeças de Medusa. Você tem que desviar a cabeça de Medusa e matar aqueles cavaleiros, que eles morrem com uns 10 hits. Demora pra caramba. E quando você chega no chefe, geralmente você já está bem ferrado. E ainda você tem que enfrentar a Morte, que fica atacando várias forces que você tem que desviar e bater nela. E tomar cuidado, porque aquela force tira bastante a sua vida. Então é bem dificinho esse chefe, principalmente pelo modo que você tem que chegar até ele. E fora esses projéteis de force que ele fica atirando, que realmente incomoda. E se você toma dano ali, fora o knockback ali desgramado que tem o jogo, você ainda perde muita vida. E o próximo aqui está um jogo relativamente recente, que é o Cuphead, mais especificamente o dragão. O dragão acho que é o chefe mais difícil do Cuphead, embora o Cuphead tenha vários e vários chefes difíceis. Eu acho que o dragão aí é o que eu mais passei raiva e que muita gente passou raiva também. Ele possui três fases e as três fases dele são chatas. A primeira é um pouco fácil ainda, mas ainda fica subindo aquele rabo dele ali, que às vezes você está tão concentrado no chefe que você não vê e você toma dano. Na segunda fase tem aqueles malditos foguinhos que às vezes parece que eles têm uma inteligência artificial própria, que eles vão pro lado que você sequer imagina, então você acaba também apanhando. Mas a última fase eu acho que é a pior, porque você precisa se concentrar em muitas coisas. Você precisa se concentrar nos dragões, você precisa se concentrar nos projéteis do dragão. Aqueles projéteis ainda podem se dividir em quatro e você não pode cair. Então tem o dano do dragão,
Tem ele soprando fogo, tem os projetos que ele solta e tem as nuvens e as plataformas que você tem que ficar pulando. Então você se ferra bastante, é uma coordenação motora desgramada pra matar esse dragão, que faz ele ser muito difícil. Um chefe que eu sofri bastante também, e merece um título digno de último chefe, porque ele é o chefe mais difícil do God of War 1, que é o Ares. O Ares na versão Deus. O Ares ele é muito complicado, e não pelo fato dele ser um chefe de você ter que desviar muito, de você ter que ser muito forte para enfrentar. O problema está no HP. A questão toda está no HP. Por quê? Conforme você bate nele, o seu HP sobe e o dele desce. Conforme ele bate em você, o HP dele sobe e o seu desce. Ou seja, você não pode tomar dano dele. Se você tomar dano dele, você praticamente recupera a vida dele. É como se as vidas fossem compartilhadas. Muito complicado esse sistema de batalha que teve nesse último chefe do primeiro God of War. E eu passei por maus bocados ali. Eu já era novinho. Cara, eu fiquei muito puto com aquela luta. Chega uma hora que você... Não adianta, você perde tantas vezes que você decora o padrão, você passa dessa desgrama. Mas mesmo assim, ele é bem difícil. Olha que incrível, o Sephiroth, ele apareceu aqui no vídeo meu como um dos chefes mais fáceis dos RPGs. Pelo fato dele ser bem fácil lá na última fase que tem dele no Final Fantasy VII. Só que parece que ele volta pra se vingar, né? Só que em outro jogo. Em Kingdom Hearts nós também temos o Sephiroth, que Kingdom Hearts nada mais nada é um jogo que mistura, né, o Final Fantasy com o universo da Disney. E o Sephiroth, ele é o último chefe. Tem ele também no Kingdom Hearts 2, mas o mais complicado está no primeiro. E por quê? Porque o Sephiroth, ele tem movimentos que são relativamente rápidos e que não te dá muito espaço para você tentar se curar. Você consegue se curar sim, mas é complicado. Às vezes você se curou, ele já tá te dando outro hit e você já fica sem vida toda novamente. Muito complicado e os seus ataques são muito fortes. Tiram basicamente o seu HP inteiro. Parece que seu HP inteiro vai embora com 2, 3 golpes. Então é um chefe muito complicado que tem que desviar bastante, tentar se curar e ainda assim talvez não conseguir se curar porque ele ataca o tempo inteiro. E fora isso, ele ainda tem o golpe, que é o golpe anjo sem coração, alguma coisa assim, que te dá hit kill. Então se você não parar aquele golpe dele, ou se você não tiver um outro item, que agora não lembro mais o nome dele, você toma hit kill, ou você fica com 1 de HP e perde toda a sua mana. Então é um chefe apelão, é um chefe complicado, é um chefe épico, eu gosto muito do Sephiroth, mas ele é difícil. O próximo aqui na lista está o pesadelo de todo iniciante de Dark Souls, Smug Ornstein. Eu não posso deixar uma lista sem esse chefinho que já apareceu em várias listas aqui do canal. Mas ele é um chefe marcante e é um chefe difícil. Para os novatos, a primeira vez que você entra no mundo de Dark Souls, com certeza o Smug Ornstein vai ser o que vai mais te marcar. Até nas próximas jogatinas, ele vai te marcar, porque ele é muito difícil. Ele não, eles. E o principal fato é justamente por ser dois. São dois chefes e quando você mata um, um absorve o outro e ainda fica numa segunda fase muito mais forte. Você tem que lidar com dois chefes de uma vez e ainda tomando dano alto que é Dark Souls. Se você tiver ajuda, esse chefe se torna bem mais fácil, mas vai tentar enfrentar ele solo. Chegar até ele também não é tão fácil. Tem aquele gigante no meio do caminho que se você der mole, até você invocar o Soler pra te ajudar também, você acaba gastando aí umas poçãozinhas de extras antes de chegar nesse chefe. Essas poções, eu te garanto, vai te fazer falta. Foi o chefe que me fez parar de jogar Dark Souls por algumas semanas, a primeira vez que eu passei por ele, de tanto que eu sofri. Então ele merece estar aqui nessa lista. Undertale é engraçado. Existem chefes que são relativamente super simples, outros são muito difíceis. Um deles é o Sans. O Sans você enfrenta ele no modo genocida. E ele é muito difícil. Você tem que ter sérios reflexos para poder enfrentar ele. Ele possui diversos tipos de movimento em que você tem que desviar, que é bem complicado e demanda tempo e aprendizado, porque você tem que tentar decorar os movimentos para você poder conseguir passar, porque eles são bem rápidos e você precisa ter um reflexo bem interessante. O fato engraçado é que esse chefe ainda brinca com você. Conforme você vai morrendo uma, duas, três vezes, ele vai contando as vezes que você morre e ainda vai zombando da sua cara. Em certos momentos até, o menu se torna mais ou menos parte da boss fight, dependendo para onde você mover o seu coração no menu, você toma dano também. Então é um chefe bem apelãozinho, bem difícil de se enfrentar, triste também, infelizmente. Tá aí um joguinho que me traz mais lembranças, é o Punch-Out. E realmente, a má lembrança que ele me traz é o maldito Mike Tyson.
Eu acho que eu preferia que ele arrancasse a minha orelha na vida real do que eu ter que enfrentar ele nesse jogo. Ele é muito difícil. Eu confesso pra vocês que quando eu era mais novo, eu desisti de jogar por causa do Mike Tyson. Ele é muito complicado, você tem que ser rápido pra poder conseguir desviar a tempo. E coisa de, às vezes, um ou dois golpes, ele simplesmente te mata. Fora que ele ainda tem um golpe ainda, que é um uppercut, se eu não me engano, que te dá nocaute instantâneo. Tipo, você perde com um golpe só. Então, se você tomar aquele golpe, ferrou, meu amigo. Então, eu tenho muito mais lembrança desse chefe. Ele é muito difícil, ele também tinha uma defesa muito alta e era apelão. É um dos chefes mais apelões dos jogos, com certeza. E em segundo lugar, nós temos o chefe chamado Tabu, do Super Smash Bros. Brawl. Esse chefe aí, ele é realmente bem interessante, bem complicado de se enfrentar também. Mas é um chefe que você, aprendendo os padrões dele, enfrentando ele mais ou menos 200 vezes, você consegue passar por ele. Ele não é um chefe impossível, que demanda infinitos reflexos. Mas ainda assim, ele é muito complicado. Ele tem uns movimentos que você tem que ser um pouco esperto para poder conseguir desviar. E fora que ele tem um movimento que ele usa com a asa, que dá até pra você defender, mas na maioria dos casos, você vai perder o seu personagem e você vai ter que trocar. Então é basicamente um golpe que você não consegue desviar e é instant kill, você morre na hora. Bem complicado. Então o Tabu é um chefe que ele demanda muito tempo, ele se torna difícil porque ele demanda tempo e treinamento pra você conseguir ver os movimentos dele e assim você conseguir desviar com uma relativa facilidade. Mas ainda assim, é um chefe bem dificinho dos jogos. E se você jogar ainda no modo mais difícil do Smash Bros, você vai morrer pra caramba. No modo fácil ele já é difícil, nos modos mais difíceis ele é pior. E eu acho que quem merece o troféu de ouro de chefe mais difícil de todos os tempos é a Queen Larsa, do game arcade Mushihime-sama Futari. E esse chefe, cara... Olha isso, olha esse vídeo aí. Tudo isso é projétil desse chefe e os projéteis têm a capacidade de te matar. Sim, qualquer projétil que tá aí zanzando pela tela pode te matar e você vai pra tela de continue. Bem, é um jogo arcade, depois ele foi lançado pro 360, mas é um jogo arcade, então comedor de ficha, né? Então é difícil por natureza já. Mas ainda assim é muito apelão. Olha a quantidade de projeto que a desgraça desse chefe solta que você tem que tentar desviar. É quase impossível passar dele sem conseguir continues. Eu vi relatos que dá pra você passar desse chefe sem morrer, mas apenas na versão 1.5 desse game. Na versão 1.0, que é o modo que a Queen Larsa está mais difícil, não é possível passar sem continues. No modo 1.5 você tem alguns power-ups melhores que você consegue passar desse chefe. Mas ainda assim, os chefes do jogo, os chefes do Mushihime já são muito complicados. Quem já jogou jogo de nave, já jogou esse jogo aí, vai entender. Ele é difícil. Só que os outros chefes, eles são facinhos, cara. Por quê? A Queen Larsa é basicamente semi-impossível de se enfrentar sem morrer. Ainda assim, é um jogo bem divertido, cara, Mushihime. Eu recomendo você tentar pegar ele pra jogar. É divertido, a dublagem dele é até interessante. É um jogo bem hardcorezinho. E se você quiser ver aí... pessoalmente, como essa Queen Larsa, eu recomendo. É... o bicho é pesado. E olha a cara da baranga ainda, mano. A mulher é feia ainda, meu Deus. Eu acho que ela é o chefe completo, né? Ela é feia, malvada e difícil pra caramba. Ela merece a medalha de ouro dos chefes mais difíceis dos jogos de todos os tempos. E bem, esse daí é o vídeo. Eu fico por aqui. Se você não se inscreveu ainda... clica aqui embaixo rapidamente para se inscrever, me segue nas redes sociais, baixa o aplicativo do canal para você receber notificações de vídeos novos em tempo real. Não se esqueça, é nóis, até o próximo vídeo e fui!